Olha, quando eu tô falando, a minha boca tá se mexendo. Daí quando eu fechar a boca, você pode começar a falar. E você for fechar a boca que nem eu, pra saber que você parou, e eu continuo. Eu já fechei a boca, você não vai falar? Quando tem uma pessoa com a boca fechada e outra demora mais de 5 segundos para responder, a que tá com a boca fechada tem o direito de voltar a falar. Tem obrigação de voltar a falar. É necessário para que exista um diálogo. Você entende? Quando uma pessoa faz uma pergunta, você tem que responder. A resposta pode ser qualquer coisa. Ah, vai, fala, por favor.